Depois de ter experimentado a carne e a cerveja durante a primeira viagem à Argentina na década de 90, o senhor Won percebeu que a Ásia e a América Latina tinham muitas experiências para compartilhar. Também le gusta mucho la parrillada, ou seja, parrilla, ¿no? Carne asada, churrasco. Por isso que o próximo destino do senhor Won será o Brasil. Empresário nato, compra para vender na China muitos produtos da América Central e Latina. Dentre eles, o café do Panamá, que experimentamos. Aqui não poderia faltar essa bebida, que é difícil de encontrar em Pequim. O café por aqui não é algo barato, pois a produção própria é pequena. O fato é que a partir daí, o senhor Won decidiu criar o Centro Cultural de Intercâmbio entre a América Latina e a China, que fica no distrito de Daxing, em Pequim. A Casa Especial para os Latinos é um ponto de encontro para os eventos temáticos de cada país. Nós, por exemplo, fomos recebidos com uma verdadeira festa, com muitas comidas típicas e apresentação musical. Teve até show de mágica. Senhor Xichau, diretor da Divisão de Diplomacia Pública do Ministério das Relações Exteriores, entende que a China e a América Latina estão na mesma situação de desenvolvimento e que por isso precisam de cooperação. A chinesa Lin, cujo nome em português é Emília, estuda no mestrado as relações entre a China e o Brasil no âmbito do desenvolvimento sustentável. Antes de começar a pesquisa, a jovem já se dedicava ao português, uma língua totalmente estranha para os chineses. Eu sou uma estudante que queria explorar uma área muito, muito mais interessante para os chineses, porque aqui na China. O transporte ferroviário é visto pela China como um dos setores possíveis de cooperação com o Brasil. Por isso que na Universidade de Jiaotong, em Pequim, os alunos também podem estudar outras línguas, como o espanhol e o português. El español y el portugués se dan en muchas universidades chinas. Por ejemplo, en la mía, y además será el caso de que siempre van juntos, el español y el portugués. Este otro profesor de español y estudios latinoamericanos, Chang, reforza que hay una busca por una nueva gobernanza mundial y defiende el derecho de China al desarrollo y a política de abertura al comercio. Es por eso que desde los años 2000, quando a China ingressou na OMC, Organização Mundial do Comércio, o espanhol e o português começaram a ser difundidos entre os chineses e pulou de 12 para 106 as universidades que ensinam essas línguas. Espanhol ou português são estudantes de nossa faculdade, que é a Faculdade de Estudos Hispânicos Portugueses. Todos têm mejor oportunidad de encontrar trabajo que aprender otro idioma. Já dizia a dinastia Qing há 1300 anos. Aos amigos íntimos, não importa a distância. Eu tenho um sonho de estudar ao Brasil, porque eu estudo aqui na China, eu estudo Brasil. Sou relações entre China e o Brasil, então eu queria sentir pessoalmente como a gente expressa a língua portuguesa, como a gente trata a gente com maneiras adequadas. Agora será a nossa vez de retribuir. Por isso que já risquei na caligrafia chinesa. A professora disse que eu fui bem, mas eu não tô acreditando muito não. Não resta dúvida que os dois países, China e Brasil, têm muita potência para se desenvolverem e espaços para cooperação.